Sou Renata Valim, tenho 29 anos, sou gaúcha, sou funcionária da Corsan e dirigente sindical do Sindiágua. E eu voto no senador Paim 131 porque eu acredito sim que a política pode fazer a diferença e pode mudar a vida das pessoas. E esse cara aqui é o cara que realmente defende os trabalhadores e as trabalhadoras do Brasil. 131 é Paim pra ele, eu digo sim!